perfect. Pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Hoje mais um dia no CSGO.net. Tô com o Todão aí de novo. Dá um oi, Todão. Opa. Pessoal, hoje a gente tá aqui. Cara, eu vi duas novas caixas no CSGO.net aqui. Tem várias, na verdade. Tem a caixa do Felps, a do Ninja, essa rua aqui, essa It Game aqui. Tem várias caixas pra gente testar aí. E só que, cara, eu vi duas que me chamaram a atenção, que é essa Lazy Tiger. Olha isso. Caralho. Cara, é caixinha a win, ó. 70%, 78% de chance de vencer aqui. Cara, 20 e poucos por cento de ver o resto. Tá bom, vamos fazer um vídeo sobre ela? Sim, bora fazer um vídeo sobre ela. E tem uma outra também, cara. Olha essa Fire and Jace. Aí, ó, dois videozinhos pra gente fazer, ó. Testando a... É, essa aí já é mais ou menos, né? Não sei, cara. Olha, tem faca por 4%. É, tá, não paga, né? Mas tem um bônus. Cara, a partir disso daqui paga por causa do bônus, tá? É. 1% numa faca não tá... Não é tão ruim, não, cara. Sendo sincero, é aceitável. Isso daqui tem que ser pra quem tem bastante salto pra riscar, tá? Foi o seguinte, sim. Vamos começar pela Lace Tiger? Bora. Pessoal, hoje o vídeo então é testando Lace Tiger de 1 em 1, bora lá. Podia me pegar, hein, cara? Uma caramba de Tiger Tooth, hein, cara? Nossa. Ai. Pegar o Tiger. Eitado. 4, eita, bora. Cara, se a gente tiver muito azar aqui, a gente tem chance de sair $40, tá? Sim. Essa AWP também é boa. Opa! Ai, de segunda, panda. Respeita, pô. Cara, caixinha God. Ó, gostei. De segunda. Não, de segunda. Ó, pra eu que tô na call, panda. Sim, bora, bora. Bora? Mais uma faca. Vem! Ai, bem. 6,90, tá bom. Mais uma. Vai vir. Pé. Butterfly? 9. Eita, isso aí veio duas pessoas vendo. Nossa, beitou ele. Nossa. Bora. Mais três facas, eu tô feliz. Com o quê? É passando aquele gostinho na tela. Oh, para. Nossa, aí no beitou. Olha. Esse precisa ter, terminar com $650 pra, por causa do bônus, pra estar no profit. Vamos ver. Nossa senhora. Meme. Pensa bem a luva, mano. Pensa. Só olha o valor da luva. Nessa, $1,500. Veio outra, beleza. Boa, tá bom. Tá bom, é 80. Uai, panda. Paga. Aí. Agora um. Essa luvinha aqui seria boa, tá? Butterfly, cara. A gente precisa pegar alguma coisa cara pra dar uma recuperada no valor, hein? Então a gente vai ter mesmo um prejuízo grande. Vem cá, o Tiger. Tem que pegar o quê? Uma M9? Uma boa. Vou de $400 por aí. Passa. Eita, cara, as três últimas, hein, pessoal. Tem que vir faca em duas. Ferrou. Tem que vir faca nessa, na próxima. E se vier nas três, era ótimo. É. Ai, Bengal, tá aí. Ou vem a luva, ou não vem. Ou paga. Não, eu vi uma dessa daqui já paga, pô. Começando $900. Não, eu hoje tem exagerado. Carai, cara. Quase. Tá vendo? Você não confiou, cara. Faca na última. Oh. É, deu ruim, nossa senhora. Nossa! Mano, vamos. Ou a gente ripa ou a gente ripa. Não tem essa. Ou a gente ripa ou a gente profita. Vamos fazer o seguinte. Aqui, ó. Mais 4. Mais 3. Modo rápido. Vai ter 4. Cara, essa caixa parece ser boa, mano. Eu acho que a caixa é boa. Acho que eu que tive azar, tá, cara? Não sei, essa caixa parece ser boa. Quanto? 3 Jason? 2 Jason? $17, cara. $17 dá pra transformar em 300, hein? Isso daqui mesmo. 17 pra 300, 3%. Já veio, já. GG. E veio. Só que meu... Contrato. Vai vir pra gente $400.
Ah, não, velho. É F, Todd. F, tá difícil. Tá musicado. Cara, Team Spirit. Não, Black, essa daqui, ó. Um case, vai. Luvinha. Olha essa Butterfly. Ah! Player 2 quando era caro. Oh, sonho. 23 dólares. Manos. 20 dólares, Oh, galera, e lembrando aqui, ó, a gente faz é o teste da caixa, não é se colocar o solda e abrir só nela, não, viu? ah, exatamente, não faça isso. Lembrando, cara, eu acho que eu tô zicado, porque aquela caixa ela não. Cara, por questão de porcentagem, ela não tá ruim, tá? Essa caixa aqui, questão de porcentagem, ela não tá ruim. Eu dei azar mesmo, cara. Ó, tem muitas porcentagens que você ganha faca, cara. Que eu realmente dei azar. Mas eu vou trazer mais vídeo nela, cara. Só que essa caixa aqui, quem quiser abrir só ela, tem que ter muito saldo. Essa daqui, não sei, essa daqui parece menos boa que a outra até, cara. Mas a gente vai testar ela também, cara. Eu vou trazer ela pra vocês também. Mano, vamos ver aqui, finalizar logo aqui. 18 dólares. Hoje foi hiper, não tem o que fazer. Difícil recuperar. Dá pra recuperar? Dá pra recuperar. Difícil. Tive muito azar aqui. Muito azar mesmo. Cara. Pra gente recuperar aqui agora é o seguinte, é um contrato e torcer pra rezar. E torcer pra dar bom, né? Torcer pra rezar. A ideia é pegar 200 com 16. Vim essa luvinha aqui. De 200 pra 800. Pra 600, olha. Ah, mano, difícil, difícil, vai. Difícil, vai. Vamos ver. Não foi dessa vez, pessoal. Saímos no hip hoje. Tamo zicado essa semana. Tá bom que a gente tá tentando bem arriscado, não estamos abrindo o safe do safe, né? Estamos tentando só caixinha arriscada aí, só abrindo só uma caixa, só que a chance de ripar é muito maior se abrindo a mesma caixa. Tá claro, né? Você tem que abrir várias caixas aí pra ter uma chance melhor. E mais. A ideia é testar. A ideia é testar. Aí vamos ver isso aqui, ó. 001%, ó. Já pensou? Tem chance. Tem, chance sempre tem. Você tem que te abraçar com Deus. É, tem os caras que ganham. Então é isso, guys. Valeu, falou, fui. Seis free agent aí tá ativo pra vocês. Entregas começam dia 25, beleza? Lembrando aí, 40% de bônus MyBridge garantido. O formulário na descrição é nóis, valeu.